Boa noite, pessoal. Todo mundo me ouve? Como está o microfone, imagem aí? Alguém pode me dar o feedback? Aqui para mim entraram Fran, Lidiane e Pedro. Vocês estão me ouvindo aí? Sim. Maravilha, bom demais. Sim. Eu vou compartilhar a tela agora. Vocês estão vendo aí a lâmina? Sim. Estamos. Ok, bom demais. Reproduzindo então o inciso 14. Está todo mundo nessa lâmina aí? Inciso 14. Quem pode me dar um ok? Fran? Aqui tá no slide 1 ainda. Slide 1 ainda? Está lá na escrito direito constitucional ainda. É Isso. isso mesmo. Que será que não passou? Agora está no inciso 14 ou não? Agora sim. Eu vou mudar aqui para ver se muda. Mudou para vocês aí, para o 17? Só para fazer um teste. Não, tá no 14 ainda. Então, eu vou ter que toda hora minimizar, mudar e maximizar de novo. Agora está aparecendo para vocês aí o primeiro aí, artigo 17? É preciso? Sim. Aí, então, ok, já descobri como eu vou fazer. Vou ter que minimizar, mudar e maximizar de novo. Mas a gente vai vencer. Deixa eu ver se chegou alguém aqui para utilizar. Bom, muitos. Boa noite, Tenente. Boa noite, Thiago. Está bom, né? Opa, peguei uma gripe aqui que me derrubou, viu? Dá Boa um noite, som pessoal. Desse semana passada, eu tô nessa vida aí. Não, hoje eu fui fazer uns Ela vai exercícios. passar. Pois é, eu fui fazer uns exercícios. Hoje eu fui na força do ódio. Porque hoje. Tá certo. Admitir. Vou só ver se tem mais alguém aqui sem admitir e já vamos começar. Tranquilo. Ok, gente, vamos lá? Estamos aí na nossa terceira aula sobre a Constituição. Encerramos semana passada com o inciso 13, né, do artigo 5º. Nós vamos começar aí no inciso 14 do artigo 5º na aula de hoje, ok? Vamos ver muitas coisas interessantes aí. O inciso 14, ele fala para a gente o seguinte, que é assegurado a todos o acesso à informação e resguardado o sigilo da fonte, né, quando necessário ao exercício profissional. Então, nós todos temos direito à informação, a sermos informados do que está acontecendo no mundo, né? Ter acesso à informação.
no âmbito geral. É, agora, quando for necessário para o exercício profissional, a fonte dessa informação, né, é, pode permanecer em sigilo de quem veiculou essa informação aí. A gente vê isso muito claramente na questão da atividade jornalística, né? Atividade de jornalismo. É comum, tem até piadinha com isso aí, quando um repórter dá um furo lá, todo mundo fica querendo saber de onde é que saiu, né? Quem foi a fonte? Não revela as minhas fontes. Então, se o exercício profissional exigir, o sigilo da fonte da informação pode ser protegido. Mas, via de regra, todos nós temos direito à informação, a sermos informados, né? Sobre o que acontece aí à nossa volta em sociedade. Ok, gente? Simples demais esses 14. O inciso 15, ele fala o seguinte: que é livre a locomoção no território nacional em tempo de paz, podendo qualquer pessoa, nos termos da lei, nele entrar, né, no território nacional, permanecer ou dele sair com seus bens. Ou seja, esse inciso 15, ele vai trazer para nós o direito de ir e vir, né? Direito de ir e vir sem ser molestado, direito de locomoção. Então, todos nós aqui no Brasil, todos nós cidadãos, temos o direito de ir para onde bem entendermos, para onde quisermos, né? Posso sair daqui, lá para o Amazonas, lá para a Bahia, lá para o Sul, sem problema nenhum. É locomover no território nacional. E, né, quem está no estrangeiro pode chegar e entrar no Brasil tranquilamente, né, ficar aqui o tempo que quiser e sair, inclusive, com bens, né, com coisas que vierem a ser adquiridas por esse estrangeiro aqui no território nacional. Mas a Constituição dessa se ressalva nos termos da lei, né? Por quê? Porque no caso de entrada de estrangeiro, permanência de estrangeiro e saída de estrangeiro com os bens aqui do Brasil, vai haver regras, né? Existem, pode haver situações que o Brasil pode, por exemplo, exigir visto para entrada aqui no país. É uma regra, né? Pode entrar, mas mediante regras. Por exemplo, a questão dos bens. Pode haver a questão da taxação, né? Pode sair com bens, mas até determinados limites no valor do bem e quantidade desse bem, esses bens. Então, pode sim, mas nesse caso de estrangeiro, entrar, permanecer e sair, pode haver e há, né, regulamentação de legislação infraconstitucional, né, leis ordinárias, que vão regulamentar essa forma, né? E a gente vai conversar a respeito disso e outras situações aí mais para frente, sobre essa entrada e permanência no território nacional, né? Que isso implica. Então, a lei tratou de regulamentar isso. É permitido, mas com ressalvas. Agora, uma vez dentro do território nacional, em tempo de paz, né, o direito de ir e vir é garantido. Por que essa ressalva em tempo de paz? Se cair na prova lá, em tempo de guerra, é livre a locomoção do território nacional? Alternativa falsa. Porque em tempo de paz, em tempo de guerra, tudo muda, gente. Nós não vivemos guerra ainda. Do passado, né, nossos antepassados aí, brasileiros, viveram em épocas de guerra aqui. Nós não, né? Mas em tempo de guerra, a gente sabe que tudo muda. Já esse direito de ir e vir é um dos primeiros a ser limitado aí, né? Você não pode ir para qualquer lugar que você quer, muito menos ficar na rua, por exemplo, até o horário que a gente quiser. A gente vê outros países que a gente, né, em história não muito longe, né, história recente aí, inclusive há uma guerra em andamento no momento, e todos os direitos individuais e coletivos, eles são muitas vezes restringidos em virtude de estado de guerra, né? Mas em tempo de paz, não havendo guerra, o país aí está em situações normais, o direito de locomoção é livre. É livre, né? Vamos lembrar disso, vai cair na prova, beleza? O inciso 16, ele já diz o seguinte para a gente, que todos podem reunir-se pacificamente, sem armas, veja bem, em locais abertos ao público, independentemente de autorização, né? Aí depois da vírgula vem sempre a ressalva. Qual que é a exceção? Desde que não frustrem outra reunião anteriormente convocada para o mesmo local, primeira exceção, né, sendo apenas exigido, outra exceção aí, prévio aviso à autoridade competente.
Isso é, esse inciso é muito importante para a atividade policial militar, né? E ficou em destaque na época lá da Copa das Confederações de 2013 e na Copa do Mundo de 2014. É, a Copa do Mundo foi mais tranquila, né? Inclusive, eu era cadete na academia de oficiais e trabalhei na Copa do Mundo de 2014. Mas 2013 foi uma praça de guerra, né? Foi quase um estado de guerra aí no Brasil, guerra civil. No 2013 foi uma quebradeira geral, a gente tem um exemplo do Horizonte, foi terrível, né? Em outras capitais brasileiras aí. É, nesse caso aí, né, a gente viu que a reunião pública naquela ocasião não foi pacífica. Teve a necessidade da intervenção policial com utilização de armamento, né, munição química, para controlar a situação, porque a reunião não era pacífica. Houve depredação, dilapidação de patrimônio público, privado, destruíram muitas lojas. Então, ali já não era mais pacífica, né? A reunião ali, inclusive, reunião até apelido. Foi uma multidão, muita gente mesmo. Difícil de controlar no estudo daquelas dimensões, né, daquela magnitude. É um exemplo negativo, né? Onde a reunião não foi pacífica. Mas se a reunião for pacífica, os fins forem pacíficos, não há problema nenhum. Temos aqui o centro da cidade de Goiânia, por exemplo, né? Aí existe aí, sei lá, que é muito como a gente vê, né? É questão salarial do funcionalismo público. Pode reunir os funcionários públicos civis ali normalmente e manifestar contra a ausência do reajuste salarial, por exemplo. Chegaram ali, reuniram cartazes, bandeiras, carro de som, tá tranquilo. Não nos assiste o direito, né, enquanto força policial, chegar lá e acabar com a manifestação, com a reunião. Porque ele está sendo pacífica, né? Não há indícios de arma, violência física que seja, né? E nem dilapidação do patrimônio. Então, não há legalidade na intervenção policial. A polícia pode acompanhar o movimento, né? Lançar o efetivo ali para qualquer eventualidade, se essa intenção pacífica mudar. Mas, de princípio, assim, no primeiro momento, não se intervém na manifestação, né? E reforça o inciso 16 que independe de autorização. Quem vai reunir pacificamente não precisa, né, pedir autorização a nenhum órgão público. Olha, eu posso ir lá manifestar? Não existe isso, não. É livre, né? Porque, até mesmo porque o poder público pode virar e falar assim: não, não pode. Vocês vão manifestar contra o quê? Contra calçamento, ausência de calçamento nas ruas, de pavimentação. Não, não pode, não. Não existe isso. Pode, sim. Desde que seja pacífico. E autorização não é pedido, porém, é exigido pela Constituição, nesse 16 aí, o aviso prévio. Por exemplo, nós, policiais militares, somos o batalhão da Polícia Militar aqui. E vai haver uma manifestação lá no centro da cidade. Então, a Constituição entendeu que é saudável, é necessário, inclusive, que, ao menos, o organizador informe a Polícia Militar que vai acontecer. Estou dando um exemplo da Polícia Militar, mas ele tem que avisar a Prefeitura, principalmente, que é o órgão que tem circunscrição sobre a vida pública, né? Avisar os órgãos públicos, né? O Ministério Público, inclusive. Pelo menos que vai haver. Para a gente o quê? Se preparar. Porque não avisa, aí esse movimento, ele sai, perde o controle, né? E acaba, né? Hipoteticamente, né? Num exemplo aqui, causando distúrbio civil de uma coisa que, em princípio, era pacífica. A gente precisa saber para se organizar e se preparar para uma possível mudança de finalidade, né? A Constituição cuidou disso. Não precisa pedir autorização, mas tem que avisar. E também não é permitido frustrar outra reunião. É permitido ali um grupo protestar contra a falta de pavimentação na cidade. Mas se chega lá e antes, né, já tiver uma manifestação contra a falta de saneamento básico, por exemplo, né, ou vamos imaginar, vamos mudar o foco, né, aquele exemplo, protestando contra o salário do funcionalismo estadual. Então, o pessoal que chegou depois e encontrou a manifestação já acontecendo, eles não podem pedir, né, pedir licença ou mandar sair do pessoal para se manifestar.
Não teve nenhum, não tem nenhuma, pode me pensar. Agora já tem outra, tem outra. Não é direito aquele grupo ali impedir. Ou ele procura outro lugar, ou ele vai outro dia manifestando naquele local ali. Ok, gente? Qualquer dúvida, estamos à disposição. Deixa eu fazer a manobra aqui para mudar a. Da lâmina aqui. Por acaso passou para o inciso 17 aí, pessoal? Eu insisti aqui no método convencional. Se mudou, vou mudar agora então. O pessoal tá aqui, ficou caladinho aí? Todo mundo tá me ouvindo? Agora foi dentro. Agora foi. Não tinha não, Thiago. Oi, tenente, Agora boa noite. Boa noite. 17. Queria tirar dúvida com o senhor sobre o inciso 16. No caso, Certo. a reunião pode ser por militares também, porque fala da greve, não? Militares não pode fazer greve, mas reunir pacificamente sem armas pode? Os militares? Então, realmente o que é proibido é greve. É greve. O que seria a greve? Parar o serviço. Ninguém vai trabalhar. Isso aos militares é proibido. Vai haver, inclusive, essa abordagem aí no próprio artigo 5º. A gente vai ver isso aí nos exercícios para frente aí. A manifestação não foi tratada pela Constituição, né? Então, sim, é permitido o militar manifestar pacificamente. O direito assistido a todos também assiste aos militares, desde que não constitua movimento grevista ou sindical, que a sindicalização também é proibida aos militares. Nós vamos falar disso na frente. E que é assim também é uma coisa muito simples, tem muito o que aprofundar. É proibido ao militar sindicalizar e fazer greve. Reunir pacificamente ali não tem problema. Reunir armado é um problema, porque militares armados em conjunto, se aquilo configurar, por exemplo, uma insurgência, uma ordem pública, né, é um crime de revolta previsto no Código Penal Militar. Então, se militares quiserem reunir pacificamente, que reúnam sem armas, né? E com fins pacíficos, você não está cumprindo aí o mandamento constitucional. Não pode é o quê? Como você já adiantou, e eu repito, né? Que aquilo se caracteriza em movimento sindical, proibido, e movimento grevista, proibido também. Basicamente pode, beleza? Beleza, tenente. Obrigado. Esclarecido. Valeu. Mais alguma dúvida, gente? Beleza, então vamos adiantar. O inciso 17, gente, vai dizer o seguinte para nós, que é plena a liberdade de associação para fins lícitos, vedada de caráter paramilitar, né? A associação. Exemplo de associação muito simples e claro e clássico é a associação de moradores. Nós temos ali um bairro e que os moradores daquele bairro ali, eles resolvem associar-se. Essa associação vai ter, por exemplo, a finalidade de melhorias para aquele bairro, né? Pessoas vão contribuir, de repente, com uma taxa para algum, né? Um emprego de alguma melhoria no bairro, reunir com a finalidade de criar força, né? Para exigir de órgãos públicos alguma contraprestação, né? São exemplos, vários exemplos de muitos fins aí que pode existir uma associação de moradores de bairro. Né? Então, essas pessoas podem se reunir tranquilamente, se a finalidade dessa associação for lícita. Né? Não pode haver, por exemplo, uma associação para captação, beneficiamento e distribuição de drogas. Olha para você ver que maravilha, se fosse permitido. Né? O fim dessa associação é ilícito, então ela nasceu morta, né? Não pode acontecer. Se alguém inventar de fazer coisa desse tipo, a associação vai ser destituída tranquilamente pelo poder público. Então, o fim tem que ser lícito, né? E é vedada a associação se ela tiver caráter paramilitar. O que seria caráter paramilitar? É poder paralelo às forças militares, às forças públicas, né? Uma associação, por exemplo, e a gente vê muito claramente nas mídias hoje em dia, que são as milícias. O que é a milícia? A milícia quer dizer o seguinte. É um estado paralelo mesmo, um estado constituído e no entender da milícia, da associação paramilitar, o estado não dá conta, então eles vão resolver o problema. Aí a milícia ela começa a
suprimir, né, subjugar o crime organizado para que ele sirva os interesses daqueles milicianos ali, né? Então, eles vão tomar um bairro, por exemplo, que o tráfico dominava, a organização paramilitar, nem a milícia, vai passar a dominar e muitas vezes exigir vantagem ilícita dos moradores e também dos criminosos, né? Então, é terrível essa realidade da milícia e é o maior exemplo de organização paramilitar que a gente tem, né? A gente tem países vizinhos e muitos exemplos, que na Colômbia, por exemplo, as chamadas FARC, né? Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, um grupo paramilitar. Se militarizaram, mas eles não são legais, porque o poder militar pertence ao exército e ao poder, à União, né? Ao governo federal daquele país. Se nós, enquanto particulares, montarmos um grupo armado, aí a gente tem uma organização paramilitar e isso aí vedado, proibido, absolutamente proibido pelo inciso 17 do artigo 5º da Constituição. Beleza, gente? O inciso 18 vai dizer o seguinte, que a criação de associações e na forma da lei, a de cooperativas, independe de autorização, sendo vedada a interferência estatal em seu funcionamento. Adiantamos aí o exemplo da associação de bairro, né? Além do inciso 17 falar que existe a liberdade de associação, o 18 vem dizer que essa associação, né, ela independe de autorização, igual a reunião pacífica na via pública. Eu para me associar, para fomentar a associação do bairro, não preciso de autorização da prefeitura ou de ninguém, polícia, de nada. Posso montar minha associação ali e esse termo na forma da lei quer dizer o quê? Já está bem específico para a cooperativa, é porque tanto a associação como a cooperativa tem ali as formalidades para ser instituída, né? Tem que ter ali registro, né? A associação, mas ela tem um CNPJ, por exemplo. É exigido que ela tenha um CNPJ para que ela exista no mundo civil, né? Tem certos registros internos, documentais, que eu digo, né? Livro, né? Determinados livros legais, formais, tem que ter para uma eventual fiscalização, né? Tem várias situações, peculiaridades que envolvem tanto a associação como a cooperativa, né? A associação, uma diferença aí, seria que a associação, ela tem fins sociais, né? Sociais, reivindicatórios, né? E já as cooperativas, elas têm ali um fim econômico. Dizer que tem fim econômico não é a mesma coisa que dizer que tem fins comerciais, né? Econômico é diferente de fins comerciais. Lucrativo. Cooperativa, ela não visa lucro, mas ela visa uma certa remuneração dos cooperados, né? As cooperativas, de regra, elas tentam facilitar a captação, né, a comercialização, por exemplo, de determinado objeto daquela associação, daquela cooperativa. Cooperativa dos produtores de leite de Goiânia. Aí essas pessoas se unem para um preço melhor no leite para que as empresas, como a gente tem aqui, por exemplo, também, comprem desse pessoal. Aí eles vão receber ali, cada um, na sua respectiva cota, o valor do leite ali que vendeu. Mas a instituição da cooperativa facilitou, né, a melhoria desse preço e o atingimento aí de um captador, de um comprador específico. É um exemplo aí, uma cooperativa, né? Cooperativa dos produtores de leite, a cooperativa das artesãs, né? Das costureiras, nós temos esses exemplos aí. Então, para constituir cooperativa, não precisa de autorização, mas tem que cumprir algumas formalidades legais, né? E reforçou o inciso 18 aí, que é vedada a interferência estatal no funcionamento. O Estado não tem que ir ali, entrar no meio da cooperativa. Estado na figura do agente da prefeitura, né, da figura do policial militar, da figura do policial civil, o Estado não pode interferir no funcionamento interno das cooperativas, desde que sejam legalmente constituídas. Ok, gente? O inciso 19 vai dizer o seguinte, que as associações só poderão ser compulsoriamente suspensas por decisão judicial, exigindo-se, no primeiro caso, o trânsito em julgado.
Então, vamos destrinchar esse artigo 19, né? Está dizendo o seguinte, que em regra, a associação não vai ser dissolvida. Ela foi criada, vamos continuar aí no exemplo, a associação de bairro. Os moradores reuniram, criaram a associação, então ela vai existir ali enquanto os associados quiserem. Sem prazo aí, vai existir enquanto tiver associado, quando ela tiver... ninguém vai ficar livre lá, sem impedimentos, né? Só que aí veio o inciso 18, desculpa, gente, inciso 18, não, inciso 19, e vai dizer o seguinte, né? Que no primeiro caso, nesse primeiro caso, falando da dissolução compulsória, né? Exige o trânsito em julgado, né? No caso de houver necessidade, justificativa para uma dissolução compulsória, né? Se houver uma ação judicial contra aquela associação e houver, no final, uma decisão judicial para que entenda pela dissolução compulsória dessa associação. E isso aí, gente, está associado, intimamente ligado, com uma finalidade ilícita, né? Então, nós temos o inciso 18 aí, que ela vai, né, é livre a criação de associação na forma da lei, né? O Estado não pode interferir, não precisa de autorização, está funcionando ali. Mas, se decorrer do exercício, da atividade da associação, ela vier a descumprir a lei, ela vier a se transformar, o objeto dela se transforma no objeto ilícito, né? Alguém começa a usar astuciosamente a associação, lavando dinheiro, por exemplo, através dessa associação, e vamos imaginar que haja uma denúncia contra essa associação, isso chega no Ministério Público, o Ministério Público oferece uma denúncia judicialmente e instaura-se o processo judicial, né? Nesse nosso exemplo aqui. Aí corre o processo, a associação se defende, tá, mas no final comprovou. Não, o objeto é ilícito, vocês estão constituindo a associação de forma irregular, então a decisão é pela dissolução, né, pela... isso mesmo, solução compulsória. Vai ser compulsoriamente, né, obrigatoriamente, de forma obrigada, está dissolvida aí essa associação, né? O CID 19 diz o seguinte, que essa decisão judicial, ela pode ser pela dissolução compulsória, mas também pode ser pela suspensão, né, pela suspensão temporária. Vamos imaginar que ficou alguma comprovação inacabada, né? Não consigo constatar cabalmente que aquela associação está irregular. Então, pode haver uma suspensão, né, judicial dessas atividades. Ela fica suspensa ali até resolver o problema, né? Ou podemos imaginar também a suspensão como forma punitiva, né? Vamos imaginar que a associação ela cometeu um ato irregular, mas foi um deslize, um descuidado ali dos associados. Aí o Poder Judiciário pode determinar essa suspensão temporária, né? Enquanto até regularizar. Suspendeu, resolveu o problema, acaba a suspensão, a associação volta a funcionar. Só que no caso da suspensão, o inciso 19 está dizendo que não é exigido o trânsito em julgado da decisão judicial. Mas no caso da dissolução compulsória, sim, existe o trânsito em julgado, é exigido o trânsito em julgado. Aí na cabeça de vocês, para quem não é do direito aí, que está com a gente, para quem não tem a formação jurídica, pode estar perguntando que monstrinho é esse, o trânsito em julgado, o que vem a ser trânsito em julgado, né? Então vamos lá. Todo o processo judicial, gente, ele tem ali o que a gente chama de duplo grau de jurisdição. Nós todos temos o direito de um reexame de decisão, né? Então, eu entro com a ação, vamos imaginar uma ação civil contra alguém, eu fui lesado por uma empresa, e entro ali na comarca que eu moro, que eu resido. No com a ação, vou lá ao fórum, né? Na comarca que eu resido, e entro com a ação civil contra determinada empresa, que me lesou comercialmente, né? Que cometeu algum ato ilícito contra mim. Aí, dentro do processo que eu entrei aqui,
essa, o juiz, né, o juiz singular, que a gente diz, que é o juiz da comarca, o juiz da menor instância, a primeira, no caso, né, ele vai lá e decide desfavorável a mim. Né, eu perco a causa, falando de uma forma mais simples. Perdi a causa lá. Aí eu perdi a causa, eu tenho que ir embora e chorar na cama do lugar quente? Acabou? Não. Eu tenho direito de recurso à instância superior. No meu exemplo aqui, esse cidadão ele pode entrar, perdeu a ação aqui na primeira instância, pode entrar com recurso no tribunal, né? No caso de Minas Gerais, no TJ. Eu entro na cidade de Goiânia com ação, tenho direito de recurso ao tribunal, ao TJMG, né? Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. Aí lá, os desembargadores, né, uma decisão vai ser coletiva, em acordo, eles vão julgar o meu recurso para ver se reforma a decisão da primeira instância ou se mantém a decisão e eu continuo perdendo. Né? Esse é o duplo grau de jurisdição, tem direito a 2 graus. Mas existe também o recurso extraordinário, que se essa decisão que me deu, né, me deu perda da causa, feriu a Constituição, eu posso atravessar um recurso direto no STF lá em Brasília, Supremo Tribunal Federal, que é o tribunal encarregado constitucionalmente de proteger a Constituição. É um tipo de recurso, recurso extraordinário. Se essa decisão, ela desrespeitou claramente uma lei, eu tinha direito legal, está escrito na lei que eu tinha direito, e o juiz, mesmo assim, deu perda da causa, eu posso interpor um recurso especial, que é lá no STJ, Superior Tribunal de Justiça, né? Nós temos recursos também interlocutórios, agravo de instrumento, agravo retido, ou seja, tem uma gama de recursos aqui que eu posso falar para vocês, e não vai ser o caso, né? Ficar falando de recursos. Mas para vocês entenderem que todos nós temos direito a recurso, a recorrer até uma decisão desfavorável reexaminada, né? E enquanto esses recursos não forem esgotados, enquanto tiver pelo menos um recurso que seja para eu, que eu possa entrar contra a decisão que me foi desfavorável, então a gente diz que esse processo ainda não acabou. Ele durou aqui 6 meses, 1 ano em Goiânia. Aí eu recorri, não, em Goiânia o processo acabou. Está em recurso. Não acabou, não. Enquanto tiver recurso, esse processo não acabou. A gente diz que esse processo está o quê? Em trânsito. Está continuando, continua, enquanto tiver recurso. Acabou os recursos, eu não tenho mais recurso para entrar, perdi tudo que eu tentei. Fui seguindo os trâmites ali, não tenho mais recurso. Olha, um lado para o outro, acabou, já era, perdi mesmo. A gente diz que houve trânsito em julgado. Ninguém mais foi discutir aquela ação, né? Por segurança jurídica, trânsito em julgado, acabou. Quem perdeu, perdeu, quem ganhou, ganhou. Não se modifica mais a decisão. Está imodificável, imutável, decisão final, acabou. Então, entendido, agora que a gente entendeu o que é trânsito em julgado, a gente pode entender que o inciso 19 aí está dizendo isso. Que, no caso da suspensão da decisão judicial, não é exigido, suspensão da associação por decisão judicial, né, não se exige que tenha havido trânsito em julgado. Pode estar correndo o processo lá e a suspensão aconteceu, né? Porque é só é temporária, a suspensão não é definitiva. Então, ainda que esteja em grau de recurso pela associação aí, os associados não podem virar para o juiz e falar assim, não pode suspender as atividades nossas não, porque o processo não acabou, está rolando ainda, nós estamos recorrendo. O juiz vira e fala assim, negativo. Assim, 19 da Constituição fala que no caso de suspensão, não exige que tenha havido trânsito em julgado. Então, mesmo o processo está rolando, está suspensa a atividade, sim. A ordem minha está suspensa, boa. Quando acabar o processo, vai ficar suspensa. Já no caso da dissolução, não. Exige o trânsito julgado. O juiz, nenhuma autoridade judiciária pode acabar com a associação sem que haja uma decisão lá no final. Se o juiz, não, vou dissolver a sociedade, está decidida, é a sentença. Aí os associados recorrem. Aí não pode, a associação vai continuar funcionando, porque ainda há recurso. Quando houver recurso, vai rolando, não estou julgado ainda, a decisão vai ficar, a decisão agora, né, vai ficar como se fosse suspensa, né? Não vai ter efeitos, porque vai estar ainda em fases recursais diversas. Então, vai aguardar, esgotar os recursos
para que ela seja dissolvida em definitivo. Ok, gente? Dúvidas? Estamos à disposição. O inciso 20 diz o seguinte, que ninguém poderá ser compelido a associar-se ou a permanecer associado. Né? Ou permanecer associado. É simples demais esse inciso, quer dizer, falamos antes aí, que é livre associação, pode associar-se, depende dos parâmetros legais, mas ninguém, por estar inserido até no contexto da associação, é obrigado a associar. Simples demais isso, fácil de entender. Então, temos ali nosso exemplo, associação de bairro. Estou no meu bairro, estou inserido aqui no meu bairro, sou convidado para me associar, então, associação do bairro ali. Eu posso ter o direito constitucional de falar assim, eu não quero. Não quero participar. Né? Aí, a associação pode, por exemplo, dizer, não, a nossa reivindicação aqui, nos associamos para asfaltar a nossa rua. Então, na hora que a prefeitura vier asfaltar, vou falar para os funcionários, ó, você asfalta até a porta da casa do tenente Douglas ali, pula a porta dele e começa a asfaltar de baixo, porque ele não associou, né? É por me permitir fazer isso? Jamais. Vai assaltar minha porta também. Por quê? Porque eu não participei, porque o direito não era participar. O inciso 20 está dizendo. Ele não associando, continua sendo sujeito de direitos. Se o direito vier com direito coletivo, direito público, né? Eu também tenho direito, eu sou cidadão. Agora, eu não, associar ou não é uma escolha minha, né? Da mesma forma, se eu entrar na associação de bairro aqui e dali a 2, 3 meses não quiser mais, eu tenho direito de sair fora. Associei no primeiro momento, não quero mais, vou sair. Mas continuo sendo merecedor, tendo direito a tudo que for ferido por aquela associação, porque eu estou inserido no contexto. De cidadão como qualquer outro, né? Só repetindo aí a literalidade do artigo, do inciso, ninguém poderá ser compelido a associar-se ou a permanecer associado. Beleza, gente? O inciso 21 vai nos dizer o seguinte, que as entidades associativas, quando expressamente autorizadas, tem legitimidade para representar seus filiados judicial ou extrajudicialmente, né? Então, nós temos aí associações, uma associação de bairro, aí vai ter ali 100 membros, vamos imaginar, né? 100 membros, né? Então, essa associação, ela é legítima para representar cada um dos filiados. Vamos imaginar que, no nosso exemplo lá do inciso 19, tenha uma ação judicial contra a associação, né? Aí, os membros, né, podem, né, na verdade, uma ação contra um membro. Nesse exemplo, vai ficar mais fácil contra individualmente, pensar individualmente, né? Existe ali uma ação contra o presidente da associação, por exemplo. Aí, os associados, né, a entidade enquanto pessoa jurídica, ela pode representar esse presidente da associação judicialmente. Vai ali, nos autos do processo, vai estar presente a pessoa jurídica da associação em defesa ali daquele associado, porque o objeto vai ser aquele objeto tratado pela associação, né? Então, a entidade, ela pode representar os filiados enquanto pessoa jurídica, né? Tanto em processos judiciais quanto em judiciais. Existem os processos que ocorrem no Poder Judiciário, né? Pode existir um processo do juiz arbitral, por exemplo. Existe a lei da arbitral, vou falar isso para frente. Eu posso, por exemplo, dissolver um conflito. Eu estou com um vizinho, vou imaginar um exemplo, um advogado, que vai intermediar esse conflito essas questões extrajudiciais, se houver, a entidade, quando pessoa jurídica, pode representar associados, né, que estejam sendo alvo aí desse litígio, tanto judicial ou extrajudicialmente.
É bem tranquilo o 621 também. Mas havendo dúvidas, gente, pode perguntar aí. As perguntas ajudam muito o entendimento também. O inciso 22 vai dizer o seguinte, que é garantido o direito de propriedade. Simples assim. Todos nós, enquanto brasileiros, né, sujeitos à Constituição Federal do Brasil, nós podemos livremente ser proprietários, termos, possuirmos. Né? Eu posso comprar um carro, uma casa, posso comprar um sítio, posso comprar um lote, posso ser proprietário do que eu bem entender. Né? Posso comprar, ser proprietário. Então, 21 está falando disso, 22. Garantir a todos nós direito de propriedade. Aí vem, a partir daí, vários detalhes a respeito desse direito de propriedade, né? Várias peculiaridades. Por exemplo, o 23 vai dizer que a propriedade atenderá à sua função social. Aí é um apelo, né, em favor do coletivo. Coletivo. Porque ainda que a gente tenha o direito de propriedade, adquirir, ter, possuir, a gente tem que pensar no próximo. Tem que pensar na sociedade como um todo. Aquela sociedade na qual a gente está inserido. Né? E toda propriedade, gente, tem uma função social. O que seria função social? É o que a gente acabou de dizer, né? Pensar no coletivo. Vamos imaginar que essa propriedade seja uma terra, né? Uma propriedade rural. Qual seria a função social dessa propriedade rural? Primeiro, dar destinação lícita, né? Dar destinação dar a propriedade, né? Essa propriedade rural, a finalidade para a qual ela existe. Então, se eu compro uma fazenda de vários hectares aí, eu sou rico, compro um fazendão lá, e quero só ter, aí essa fazenda fica lá. Né, eu não tenho ali agricultura para gerar, né, para produzir hortaliças, leguminosas, berros, etc. Não faço nada. Mas também não põe lá a vaca para poder gerar leite, queijo, gerar associação, gerar etc. Eu não produzo. Fica só lá, que é terrão daquele tamanho lá. Eu não estou cumprindo, né, a minha propriedade não está cumprindo a função social. Ela precisa gerar alguma coisa, gerar uma renda, né? Precisa produzir. Se ela não gera, não exercer a função social, o Estado pode intervir sobre essa situação aí. Pode desapropriar, pode entregar para a reforma agrária, né? Passar para pessoas necessitadas, enfim, várias situações. Então, é exigido constitucionalmente, inciso 23 do artigo 5º, que a propriedade exerça a função social. Outra coisa, outro exemplo de função social, o meio ambiente. O meio ambiente é um apelo mundial, né? Preservação do meio ambiente, e, enfim, toda essa situação a gente já conhece bastante. Aí eu tenho ali uma propriedade, né, e passa ali mananciais de rios, né, tem cursos d'água, essa propriedade ali. Aí eu vou fazer uma fábrica de couro, que é um exemplo que a gente tem, que o beneficiamento do couro traz impactos ambientais, né. Aí eu vou lá e estou nem aí para o meio ambiente. Poluo cursos d'água, desvio cursos d'água para a minha produção e deixo terra mais para baixo, abastecimento. Não estou cumprindo a função social, já estou cometendo atos ilícitos aí no uso da minha propriedade. Né? Vários exemplos aqui da função social. Então, a propriedade, como tudo, né, a gente tem que primar pela função social. Outro exemplo é causas trabalhistas. Né? Se eu tenho propriedade, qual propriedade que eu vou falar? Empresa. Está associado livre iniciativa, que a gente já viu, com o direito de propriedade. Eu tenho empresa. Aí eu começo a burlar aí direitos trabalhistas. Além, obviamente, existe a CLT, a Consolidação da Lei do Trabalho, que vai tratar dos direitos trabalhistas, é claro. Mas por que a CLT existe? Né? Para que a função social da propriedade seja fiscalizada, possa ser, né, a manter, né, a exercer e a garantir os direitos trabalhistas. Porque nós, enquanto cidadãos, temos direito ao trabalho e temos direito à dignidade do trabalho. Né?
Então, se eu tenho propriedade, tem que observar rigorosamente esse trabalho. Então, esse finalzinho, essa frasezinha, né, esse item, função social é muitíssimo importante. A gente vai falar muitas vezes sobre essa questão da função social da propriedade. O inciso 24, ele está dizendo o seguinte, que a lei estabelecerá o procedimento para desapropriação por necessidade ou utilidade pública ou por interesse social mediante justa e prévia indenização em dinheiro, ressalvados os casos previstos nessa Constituição. Isso aí quer dizer o seguinte, gente, nós temos o direito à propriedade, né, particular, nossa, de cada um de nós. Só que o inciso 24 vem e fala o seguinte, mesmo sendo sua essa propriedade, pode haver situações em que o Estado vai tomar de você, né? É sua, você comprou com o seu dinheiro, né? Dinheiro do seu suor, você trabalhou, comprou. Mas se houver necessidade em observância do interesse coletivo sobre, prevalecendo sobre o privado, sobre o individual, o Estado pode ir lá, meter a mão, tomar você. Tranquilamente, previsto na Constituição. Só que mediante prévia e justa indenização. Exemplo que eu sempre dou, e é o mais fácil, o mais claro. Rodovia. Não pensem, senhores e senhoras, que desde que o mundo é mundo, tem estrada asfaltada, belezinha, bonitinha, de Guanhães a Belo Horizonte. Nem sempre foi assim. No passado, e eu não sei se tem gente de outras cidades aí, gente, do exemplo de Guanhães, que é onde a gente traz essa tiara aqui, não é que eu estou dando não. Com certeza, nos primórdios lá atrás, Goiânia era uma cidade cercada de terra, todos os lados, né? Onde ia, onde quem fosse, era horas e horas e horas de estrada ruim ainda. Então, e assim, por outros caminhos, né, mais difíceis e tal, o lombo do burro, onde podia rodar carro, ia aos trancos e barrancos, uma viagem que hoje se faz em 3 horas até a capital, 3 horas e meia se fazia em dias, né? Aí, veio, obviamente, o progresso exigiu questão de expansão econômica, maior acesso à saúde, várias questões, o poder público prevaleceu, né? E abriram-se as estradas. E houve asfaltamento e tal. Isso vai, para chegar daqui a Belo Horizonte, por exemplo, tem como não passar em fazenda, em propriedades particulares? Impossível. As fazendas estão aí, uma do lado da outra, grudado, e até a capital vai passar em várias. Aí o Estado vai falar assim, ah, não, vai ficar o resto da vida tal cidade ilhada ali, eu posso passar a vida fazendo os outros. A Constituição, no CIS 24, vem dizer, fala justamente o contrário, fala, não, Estado, você pode passar sim. Abre a estrada na fazenda do seu Zé, do seu João, do seu Antônio, e vai rasgando essa estrada até chegar em Belo Horizonte aí. Só que para isso, você vai lá e quanto você usou da fazenda do seu Zé? Tanto. Arranca do bolso. Tá, paga os débitos. Você vai ficar sem X aqui na sua fazenda. Mas toma cá o dinheiro. Tá pago? O inciso 24 vai dizer o seguinte, que o seu Zé não tem o direito. Não tem direito de virar para você e falar assim, não, eu não quero o seu dinheiro e não quero que mexa na minha terra. Ele não tem esse direito. A Constituição diz que você é obrigado a aceitar. Não interessa se está achando ruim ou não. Em prol do coletivo, em prol da sociedade, precisar passar por aí. O Estado vai te pagar e já, você já está sem sua terra já. Acabou, morreu, já está sem. Funciona assim, né? Que é a prevalência do coletivo sobre o privado. E a gente vai ver, acho que até no próximo inciso, uma exceção em relação a isso aí. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa a dizer a respeito do 24 aqui. Nós já esgotamos isso mesmo, né? Haverá essa questão, né, regulamentação dos procedimentos, né, de desapropriação por necessidade ou utilidade pública ou interesse social, né? Mediante prévia indenização. Aí fala, obviamente, né, ressalvados os casos previstos nessa Constituição. Esse ressalvado aí, é que pode haver casos em que, mesmo havendo o interesse público, né, a utilidade pública, necessidade pública, o Estado não vai poder
desapropriar, né? Não vai poder destituir a propriedade. E exemplo que a gente tem disso é no caso da pequena propriedade, pequena e única propriedade, né? Vamos imaginar que tem a família ali, agricultores, uma terrinha, né, simplória ali, a subsistência dele, aí lá vem a rodovia passar. Nesse caso, é como se fosse um rolo compressor, vai acabar com a vida daquela família. Né? Muito embora vá haver a justa indenização, só que, né, é muito delicado se falar em indenização, porque qual seria, né, o valor dessa família dessa indenização? Será que ela realmente seria justa? Né? Ainda que essa família comprasse uma casa na cidade, mas aí comprar casa na cidade, a pessoa que viveu a vida inteira como agricultor, não sabe fazer nada, é jogar essa família em uma situação de penúria mesmo, né? E quando a gente fala, por exemplo, daqui do Horizonte, e vai passar várias fazendas, a gente está falando de grandes latifundiários, grandes fazendas, grandes porções de terra, que a estrada passar na terra daquele fazendeiro não vai fazer diferença nenhuma na fazenda dele. É, a diferença é realmente territorial, né? Ele vai receber a indenização, né? Ele vai poder continuar ali, ele tem força econômica para isso. Diferente de uma família pequena e que tem uma área de subsistência. Então, a Constituição está dizendo o seguinte, né? E vai haver, talvez a gente não vai estudar isso para a nossa prova, mas existe sim a exceção, que eu me recordo aqui agora, né? Da pequena propriedade. Né, que autoriza, às vezes a Constituição autoriza que o Estado dê a volta, né? Vai ser mais, às vezes, dispendioso, mas seria inviável, né? Mas, nesses casos, pode acontecer de não desapropriar. É um dos exemplos, tem várias situações, muito embora sejam menos, né, que são exceções, o Estado vai perder esse direito de desapropriar, né? E quanto a essa questão da indenização, a gente vai ver também nos incisos posteriores que tem uma peculiaridade aí, né? Eu até acredito que vai ser no 15 aqui agora, no 25 aqui agora. Passar a lâmina aqui. Muito bom, assim. O 25 vai dizer o seguinte: no caso de iminente perigo público, é exatamente o próximo mês. No caso de iminente perigo público, a autoridade competente poderá usar de propriedade particular, assegurada ao proprietário, indenização ulterior se houver dano. O que que o 25 está falando? Né? Que o 24, ele falou o quê? Qual que era o núcleo do artigo, né? Mediante prévia e justa indenização. Quer dizer o quê? Aquela estrada vai passar na cidade, as obras vão começar daqui a 2 meses, mas o Estado já estudou e já verificou, né, concluiu que vai ter determinada fazenda, ele tem que pagar agora, antes de desapropriar, antes de passar com a obra ali dentro da fazenda do fazendeiro, né, do proprietário. O Estado tem que pagar. Então, a indenização é prévia, ela é antes de desapropriar. Né? Mas aí o 25 vem dizer que, em determinados casos, essa indenização vai acontecer depois. Ela pode acontecer depois. A Constituição autoriza que o Estado pague só depois. Que é a indenização ulterior que está falando no final aí. Né? Em que situações? Situação de iminente perigo público, né? Pode, né, ocasionar um sério dano público, no geral, na coletividade. Né? Que exemplo que a gente pode dar nessa situação aí? É mais claro, mais fácil, mais simples, a gente vê sempre que é desastre ambiental, questões de defesa civil. Né? Vamos imaginar aí que haja um desastre aí, um deslizamento de terra, muitas famílias atingidas e tal, e exista ali uma gama de pessoas desaparecidas, né?
indícios talvez de pessoas vivas debaixo de escombros, por exemplo, e que a prefeitura ou, né, enfim, qualquer órgão público que vá atuar naquele resgate daquelas pessoas ali, vai deslocar para o local muito, muito maquinário, é, de escavadeira, etc e tal, é, enfim, um aparato, é a palavra que eu estava procurando, todo um aparato de máquinas para poder agir, atuar naquela calamidade. Aí não tem espaço para colocar. Aí existe ali um galpão de uma empresa, por exemplo. A Constituição, aqui no inciso 25, dizendo o seguinte, a prefeitura, o órgão que for público, pode chegar lá, meter o pé no portão e colocar no pasto daquela empresa todo o maquinário que precisa, né? Aí vem dona da empresa e fala assim, não, vaza todo mundo, eu não quero ninguém dentro da minha empresa aqui, o que é isso? Vocês estão doidos? Entrou aqui na minha empresa, nem pedi, nem mandei, nem autorizei. Aí o poder público diz assim, negativo, inciso 25 do artigo 5º da Constituição, diz que eu posso meter o pé e colocar as máquinas em por quê? Porque é um caso de iminente perigo público, né? Nesse caso, o perigo público já até aconteceu, nem iminente mais, né? Então, ele pode utilizar, sim, sem problema. Só que tem que usar de forma normal, sem causar dano àquele pasto, nosso exemplo, naquele pasto da empresa. Se, por acaso, todo aquele maquinário danificou o asfalto, quebrou, né, de repente... Não, no movimento de uma máquina ou outra, quebrou uma parede dessa empresa e tal, houve dano, né? Então, ao final, né, da utilização, já removeu os escombros, já salvou quem tinha que salvar, já restabeleceu a ordem naquele local, aí apura-se, teve dano, aquele órgão público tem que indenizar, tá? Pagar ali, posteriormente, aquele proprietário, né, daquela empresa. Né? Se não houver dano, não vai, né, haver responsabilidade do Estado. Mas havendo dano, sim, aí tem que indenizar essa pessoa. Né? A literalidade do artigo é essa, do inciso é essa. No caso de limite de iminente perigo público, a autoridade competente poderá usar de propriedade particular assegurada ao proprietário indenização ulterior se houver dano. Okay? E o inciso 26 vai dizer o seguinte, que a pequena propriedade rural, assim definida em lei, desde que trabalhada pela família, não será objeto de penhora para pagamento de débitos decorrentes da sua atividade produtiva, dispondo a lei sobre os meios de financiar o seu desenvolvimento. Inciso 26 aí está trazendo para nós, gente, uma proteção à pequena propriedade rural. Não vai ter a ver com aquela questão da desapropriação. Isso aqui já mudou um pouquinho a chave, né? Isso aqui já é outra história. Para quem não entendeu muito bem esses 26, eu quero dizer o seguinte, é a questão do financiamento, né? Para a produção da propriedade rural ali. Nós temos uma pequena, né, pequena porção de terra ali, propriedade rural, que a lei definiu, né, uma lei ordinária, lei interprofissional definiu como de pequena propriedade, temos ali uma família que planta milho, por exemplo. Né? Tem espaços em Lisá e planta milho para subsistência familiar, para conseguir uma renda ali. Só que esse produtor pode estar sem condições financeiras de plantar. Plantar, a plantação exige dispêndio financeiro. Né? Tem a questão da preparação do solo, tem a questão das sementes, tem a questão durante o processo da irrigação, né? Tem necessidade do insumo agrícola, né? Do inseticida, enfim, tem dispêndio financeiro, né? Aí, de repente, essa família, esse produtor, lavrador rural lá, não tem dinheiro, né? Não tem condição financeira. Ele vai lá e faz um empréstimo do banco. Existe um empréstimo para isso, né? Não nos oferece. Ele vai lá, pega X emprestado para financiar a produção dele, né? Da produção rural. Durante o processo aí de plantio, colheita e tal, ele, de repente, não tem a quantidade que ele imaginava, consegue vender a quantidade que ele imaginava,
Aí ele vai lá e fica sem condições de pagar o banco, pagar o crédito que ele fez. Né? Aí o banco poderia fazer, como é o caso de um financiamento de imóvel, por exemplo, a Caixa, essas coisas aí, virar para ele e falar assim, ó, então é o seguinte, você vai perder sua propriedade aí, ó, essa propriedade rural pequena que você tem aí, você vai me dar ela, né? Ela está penhorada aí para o pagamento da dívida da sua produção. Já que você não me paga, você está me devendo, tem a propriedadezinha aí, então me dá ela aí, que já está aqui agora, enquanto você me pagar, eu te devolvo ela. Você passa no meu nome, no meu cartório, posso, agora é minha. Está me devendo, vai pagar com a terra. O 26, inciso 26, eu acho que o 5 está dizendo o contrário. Opa, o banco não pode. O 26 está falando, a pequena propriedade rural, assim defende em lei, desde que trabalhada pela família, não será objeto de penhora para pagamento de débitos decorrentes da sua atividade produtiva, né? Dispondo a lei sobre os meios de financiar o desenvolvimento dessa atividade produtiva. É uma proteção pequena para o produtor, né? Que tem no inciso, está trazendo o inciso 26. Né? E cuidou, né? Tratou a condição de falar, né? De enfatizar, né? Débito decorrente da sua atividade produtiva. Porque se o débito for decorrente da aquisição do próprio imóvel, aí a Constituição já não protege. Porque vamos imaginar que é uma pequena propriedade, né, que aquela pessoa não tinha, né, morava na cidade. Não, eu vou comprar ali uma propriedade rural. Vai lá e financia a compra, a aquisição daquela propriedade. É diferente, né? Se ele adquiriu com o financiamento do banco e não pagou, o banco vai reaver o bem, normal. A família sai, volta para onde ele morava e devolve a propriedade para o banco. Mas não é isso que o Inciso está falando. Ele está falando, a família foi, estabeleceu e vai produzir essa produção. Se ela foi financiada, né, a propriedade não pode ser usada como garantia, como penhora, se eventualmente essa família não consiga pagar esse financiamento. Tem que arrumar outras formas aí, dividir, parcelar, renegociar, para tomar a propriedade. Se a dívida for da produção, o 27 vai falar o seguinte, que aos autores, aí, virando a chave outra vez, eu já falei isso em outros anos, vou repetir aqui agora, o artigo 5º, ele é tão grande que acontece isso. Você está imerso ali no assunto, de repente o assunto muda drasticamente. O próximo inciso está tratando de outra coisa totalmente diferente, né? E a gente está falando de propriedade até agora, né? Propriedade mesmo, física, material. E a partir do 27 agora, a gente vai falar de direitos autorais, né? É uma propriedade? É. Só que é uma propriedade imaterial, intelectual. É uma propriedade que você não consegue pegar. Que são os direitos autorais, os direitos de autor, né? Direito de autor. O inciso 27 vai falar o seguinte, que aos autores pertence o direito exclusivo de utilização, publicação ou reprodução das suas obras, transmissível aos herdeiros pelo tempo que a lei fixar, né? O que quer dizer isso? Tem um autor de uma obra aí e essa questão de autor tem alguns tipos, né? Por exemplo, livro, música, filme, né? Então, a gente pode ser autor de muita coisa. Uma coisa que fica muito clara, a questão de autor aí, de editorais, é livro. Para mim, exemplo mais fácil, mais claro de dar é livro. Autor de livro, né? Nós temos a legislação, a lei ordinária, né, constitucional, que trata sobre direitos autorais. E aqui o inciso 26 está falando o seguinte, 27, aliás, fala que aos autores pertencem o direito exclusivo de utilização, ou seja, eu escrevi um livro, né, vou vender esse livro. Então, os direitos sobre ele, sobre a venda, os lucros, é para mim, é para o meu bolso, né, é exclusivo esse direito meu aí, de exploração econômica desse livro que eu escrevi e publiquei, né? A utilização, a publicação, a reprodução das obras, ou seja, até reproduzir, esse direito é meu, eu que autorizo reproduzir ou não, né? Transmissível aos herdeiros pelo tempo que a lei fixar.
Aí eu tenho ali, escrevi um livro que bombou, vendendo bastante, estou ganhando muito dinheiro. Só que, pum, faleço. Aí, os meus herdeiros, né, esposo, filho e tal, esposa, filha daquele autor, esposa também, marido ou esposa, tanto faz, vai. Desculpa, gente. Perdão aí. Vão explorar essa atividade, outra partida econômica, né? Explorar esse lucro, né? Esse recebimento econômico de advindo da obra. Só que a lei, ela fixou o prazo, né? Porque a Constituição escreveu, né? Pelo tempo que a lei fixar. Nós temos a lei de direitos autorais aí, e ela diz o seguinte, que a obra, né, imaterial de um autor, ela é explorável por ele, né, exclusiva, até 70 anos após a morte do autor. Então, nós temos aí Paulo Coelho, escritor brasileiro, bomba de vender no mundo inteiro. É uma lenda aí no mundo. Aí, quando Paulo Coelho vier a falecer, os herdeiros, se eu tiver esposa e filhos, né, eles vão poder explorar exclusivamente esses direitos até 70 anos depois que ele morrer. Passou de 70, aquela obra cai no domínio público, que a gente fala, né? Que a lei fala. Qualquer um pode pegar, reproduzir, vender, lucrar com aquilo. Nós temos aí, por exemplo, obras Machado de Assis, já morreu faz muito mais de 70 anos. Machado de Assis, N outros autores que a gente pode citar aí, né? Teve alguém que levantou a mão aqui, Guilherme. Pode falar, Guilherme, qual é a sua dúvida? Ô, Tenente, aproveitando o gancho do senhor aí, uma das obras que está para a literatura desse ano, para o CFST, entrou em domínio público agora em janeiro, Vidas Secas. Ah, Vidas Secas, Graciliano Ramos. Sim, senhor. 70 anos que ele morreu, 2023, agora em janeiro de 2024, entrou em domínio público. Olha só que exemplo fantástico, hein? Bacana, gostei. Exemplo fantástico para você ver. Agora aí, ó, na, na, na... dentro aí né, no período nosso aí de estudos, acabou acontecendo na prática, exemplo aí do inciso 27 do artigo 5º. Então, em domínio público, as obras de Graciliano, até o ano passado, só os herdeiros, né, assistiam o direito de explorar economicamente as obras de Graciliano Ramos. Agora é 2024, então qualquer, até eu posso ali agora reproduzir um bocado de livro dele. E tem tem outras obras aí, né? Posso reproduzir e lucrar, e ganhar dinheiro aí em cima, se for o caso. Se eu fosse, por exemplo, dono de uma editora de livros, né? Uma gráfica. Bacana, bom demais. Importantíssimo autor, só abrindo parênteses, importantíssimo autor aí para a nossa cultura, nossa literatura, né? Linguagem bem rebuscada que Graciliano Ramos tem. Tem umas obras que são um pouco difíceis de ler, mas são outras muito boas. Vidas Secas eu gosto muito, né? Tem um livro que é um livro mais difícil, né? Mas muito famoso também dele. A gente recomenda aí. Muito obrigado aí, viu, Guilherme, pelo exemplo. Aí, com esse a gente encerra esse de entender, né? Então são 70 anos após a morte do autor aí, pelo inciso 26 anos dizendo. Na verdade, a lei ordinária que diz, né? A Constituição abriu esse precedente para nos dizer que a lei foi fixou já. Já o inciso 28, tá no 27, né? O inciso 28 vai dizer o seguinte, que são assegurados os termos da lei. A linha A, a proteção às participações individuais em obras coletivas e a reprodução de imagem e voz humanas, inclusive nas atividades esportivas. Vamos partir a essa linha, né? A linha A, para a gente começar a entender. Primeira parte dessa linha fala que a proteção é assegurada, conforme o caput do inciso, assegurada a proteção, né, das participações individuais em obras coletivas. O que quer dizer isso? Porque, por exemplo, vamos dar um exemplo aqui de uma novela.
exemplo de novela. Envolve direito autoral, claro, né? As novelas são escritas por um autor, então ele escreve ali todo aquele roteiro, né? Apresenta para a emissora aceita, né? Concorda ali, vai lá e contrata com aquele autor e produz a obra. Aquela obra toda ali está sendo da cabeça de um autor, né? Cabeça do autor. Ele criou aquela história, um mocinho, a mordido e tal, certo? Desenrolou aquela questão lá. Pode ser, por exemplo, vamos imaginar aqui, que no final dessa novela, formou-se ali material, está ali gravado, tal. Vende essa novela para o exterior. Acontece muito isso, né? A emissora vai lá, pega a novela, vende para o exterior. Uma emissora lá no México vai passar essa novela lá. Vai haver renda, né, com essa novela lá? Vai. Então, a emissora, né, vai pagar os direitos autorais aqui para o autor aqui. Aí pode ser, vamos imaginar que o autor vira e fala assim, não, eu sou o autor e eu vou receber milhões e milhões aí para o meu bolsinho aqui, ó, papai. A Constituição, no inciso 28, eu acho que está linear, está dizendo o seguinte, negativo. Né? Vários atores que participaram, que deram as caras lá, ó, tá a cara lá na obra, todo mundo assistiu, gostou e eventualmente pagou a assinatura, que seja, digamos assim, né? Porque tem esses atores aí, você tem ali 150 atores participando da sua obra aí. Então não é só você que vai receber, não. As participações individuais, cada ator que participou da sua obra, muito igual a sair da sua cabeça, sem eles você não teria feito a obra aí. Então eles têm direito, sim, a participação individual deles é assegurada pela Constituição, alineada no inciso 28, artigo 5º. Então, o dinheiro que for pago para aquela obra tem que ser dividido, rateado, né, proporcionalmente, entre todos aqueles que participaram. Né? Então, há proteção à participação individual nas obras coletivas. Ok, gente? E também é assegurada, né, a proteção à reprodução de imagem e da voz humanas. Ou seja, não só as obras coletivas, vamos imaginar, né, uma utilização, né, individual da imagem. É muito fácil a gente ver isso, questão de modelos, aí, modelo fotográfico, modelo manequim, né, tanto faz masculino quanto feminino. Então, a pessoa famosa ali, participou lá da novela, de jeito individual na obra coletiva lá, mas faz propaganda, marketing, está aí na publicidade. Então, o jeito da imagem da pessoa ali é assegurado pela Constituição. Ela tem direito a receber pela utilização dessa imagem aí, né? E não só a imagem, como a voz também. Difícil imaginar o direito atrás da voz? Não é difícil imaginar. Cantores, no geral, locutores. Às vezes, a pessoa, você ouve um rádio, e nem sabe, nunca ouviu o rosto da pessoa, ouviu só a voz, a pessoa trabalha só com a voz. Aí, né, tem a questão de publicidade também, propagandas de rádio. Aí o locutor vai lá e, além do trabalho dele na rádio, ele vai lá e empresta a voz dele para propagandas, né, comerciais em geral, né, em outras rádios, enfim. Então, a exploração da voz também é assegurada. Está dentro da questão da propriedade ali, imaterial, né? Direito autoral. E após a vírgula, finalizando a linha A aí, inclusive nas atividades desportivas. Olha o seu interessante. Aquela veiculação, por exemplo, na partida de futebol do Campeonato Brasileiro, aquilo não sai de graça, né? A emissora para transmitir um jogo, ela paga o clube, né? É muito comum, vocês sabem disso, brasileiro. Enfim, a emissora paga o clube, ele recebe ali. Aí eu coloco no horário nobre, né, os jogos importantes são às 9h30 da noite. Então, o clube que recebe, cada um daqueles jogadores ali, ó, eles têm direito a receber pela projeção da imagem. Tanto é que o jogador de futebol é famoso, né, tido aí como artista. Então, o contexto ali. Tem pessoas famosas no programa de televisão e tal, porque fica famoso. Ou seja, eles têm
acaba projetando imagem também. Então, nas atividades esportivas, os direitos autorais também são garantidos aí, dentro do âmbito da imagem, né? Acho que é tranquilo a linha A. E a linha B, ela nos diz o seguinte, que o direito de fiscalização, né, também é assegurado nos termos da lei, o direito de fiscalização do aproveitamento econômico das obras que criarem, né, o autor, né? Ou seja, ele tem o direito autoral sobre a obra e também tem o direito de fiscalizar, de ver, por exemplo, onde que essa obra está sendo veiculada, né, quem é que está utilizando. Então, não é porque ele tem o direito em si considerado que ele não vai poder ir a campo, né, fiscalizar quem está utilizando para poder auferir ali a renda, né? Inclusive, esse direito de fiscalização é para descobrir aquelas pessoas que estejam na marginalidade explorando aí de forma ilícita um direito autoral que pertence a uma terceira pessoa. Então, o dono aí do direito autoral tem direito de fiscalizar, sim. Tá aí, é uma coisa que, na verdade, na minha opinião, não está escrito, né? Se é meu direito, tem direito de fiscalizar, normal. Né? Fiscalização do aproveitamento econômico das obras que criarem e de que participarem aos criadores, aos intérpretes e às respectivas representações sindicais e associativas, né? Então, essa pincelada final aí só dizendo que tanto faz esse direito autoral ser individual dele ou nas participações que ele fez, né, de criadores alheios ali, esse exemplo que a gente deu dos atores das novelas, né? As obras que criaram, que participaram, os criadores, né? E assistem esse direito aos criadores, aos intérpretes, no caso de, né, voz, né? E as respectivas representações sindicais. A gente tem representações sindicais, por exemplo, de atores. Sindicato dos atores, sindicato dos atores de teatro, sindicato dos cantores. Essas associações já também têm o direito, né, de fiscalizar a obra em prol do associado, do sindicato aí, tranquilamente. Tem alguém com a mão aberta, com a mão levantada, acho que o Guilherme de novo, né, Guilherme? Não, senhor tenente, acho que é daquela hora mesmo. Ah, tá. Então, beleza, que ficou aí da mãozinha levantada aqui. Agora que eu percebi. Obrigado. Beleza. E o inciso 29 vai dizer o seguinte, que a lei assegurará aos autores de inventos industriais privilégio temporário para sua utilização, bem como proteção às criações industriais, à propriedade das marcas, aos nomes de empresas e a outros signos distintivos, tendo em vista o interesse social e o desenvolvimento tecnológico e econômico do país, né? Esse inciso 29, ele também está que os direitos sobre as invenções, né? As invenções, ele também é temporário. Só que ele é um direito muito menos temporário do que o direito autoral artístico, né? Porque nós estamos falando de invenção agora. É propriedade também, só que é a propriedade inventiva, é invenção. Invenção mesmo, os inventores. É diferente dos autores. Autor e inventor é diferente, né? O autor, a propriedade é intelectual, imaterial. O inventor, aí já é industrial, já é palpável, não é imaterial, é material mesmo. É quem inventou, obviamente, o telefone séculos e séculos atrás, né, televisão e tal. Mas hoje em dia se inventa muita coisa também. A gente não vê muito em dia a dia, mas inventa-se muita coisa também. E existe todo o processo, a lei, né, do direito industrial, ela existe, ela fala ali sobre o que é invenção, o que é modelo de utilidade. Né? Invenção é quando você inventa uma coisa mesmo, não existe, inventou. Inventei isso aqui, ó. Quando... para a memória aqui, o Santos Dumont inventou o avião não existia, inventou aquilo ali, inventou o avião. Isso é uma invenção, né? Agora, o modelo de utilidade é diferente. Por exemplo, a gente tem caixa de leite que você tem que levantar a orelhinha lá e cortar, né? Durante muitos anos, é esse o único modelo que tinha. Aí vem uma pessoa e criou a tampinha ali enroscável. Isso não é invenção, isso aí é modelo de utilidade, porque
facilitou o uso de uma coisa que já foi inventada, que já existia. Aí veio outro, já criou outro tipo de tampinha, que tem um lapisinho por dentro ali, né? Facilitou mais o uso da caixa de leite. E aí, vários outros exemplos a gente tem de modelo de utilidade. Aí veio a lei infraconstitucional, por curiosidade, só para a coisinha de vocês, e estabeleceu que são 20 anos da patente, né? Porque quando eu invento uma coisa, tem que patentear. Existe um processo de patente, né? Vou entrar no órgão responsável com pedido de patente, ó, inventei isso aqui, quer patentear porque é minha. Então, se alguém quiser usar essa minha invenção, tem que me pagar. Aí a Constituição falou assim, ok, você tem que estar coberto de razão, só que só vai ser 20 anos. Né? Que dia que você patenteou? Tal dia, a partir daquele dia ali, você escolhe economicamente 20 anos. Passou de 20 anos, qualquer um pode fazer, usar, produzir, vender, virou festa. Né? E esse inciso 29, ele está falando que é assim, a Constituição fez assim, entendeu assim, pelo bem da coletividade, né? Pelo bem da exploração ali, e livre, né? Exploração da atividade industrial. Né? Relendo aqui, depois dessa explanação, vocês vão entender até melhor quando eu reler o 29 aí. A lei assegurará aos autores de inventos industriais privilégio temporário, 20 anos, para a sua utilização, bem como proteção às criações industriais, às propriedades das marcas, que tem o mesmo tratamento, né, da invenção, né? Criações industriais, propriedade das marcas, aos nomes de empresas, logotipos, logomarcas, né, e a outros signos distintivos. Por que que é assim, que o privilégio é temporário sobre os direitos, essas coisas aí? Porque, né, tendo em vista o interesse social e o desenvolvimento tecnológico e econômico do país, ou seja, mais uma vez, o interesse coletivo, né, sobrepondo aí o interesse individual. Né? E eu estou vendo aqui, gente, já são 10h12, e como eu demorei 10 minutos para entrar, a gente apagou esse tempo aí com 10 minutos depois do horário. Né? Nós paramos aí no inciso 29, eu vou anotar aqui, porque para eu não esquecer, que a gente vai entrar no inciso 30, na semana que vem, né, para a gente continuar nosso estudo da Constituição aí. Aí eu pergunto para vocês se tem alguém que queira manifestar, tem alguma dúvida. A hora é agora, a gente pode conversar aí. Ou se ficou tudo claro, ficou tudo tranquilo, ninguém tem dúvida não? Estamos aí, Guilherme, acho que é Donato Ramos, né? Tiago, Gustavo. Tranquilo? Tudo tranquilo, tenente. Bom demais. Aí eu fico sem saber se está sendo entendido bem o conteúdo, ou se não entendeu foi nada. Eu não sei perguntar porque não entendi foi nada que você nem falou. Mas estamos à disposição aí, tiver alguma dúvida, jogar no grupo lá também, né? À medida que possível, a gente vai respondendo lá. Mas eu queria agradecer vocês mais uma vez, né? Mais um dia de aula aí. Semana que vem estamos juntos, se Deus quiser. E vamos vencer no final lá, vamos vencer essa batalha. Todo mundo fechar de Constituição de novo, né, Tiago? Na prova. Todo mundo fechar. Isso não, beleza? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Abraço para todo mundo aí. Bom descanso. Para quem vai descansar, bons estudos para continuar aí. Ok, gente? Abraço. Tudo bom para vocês. Abraço, até a próxima.